No Deonisto de Bona, um gol em cada tempo. Primeiro, Formiga tocou para Ian Barbosa fazer a Cé 1-0 na EMA de Mariópolis. Depois, lançamento para Sol Salles dar um toque de categoria, 2-0 a Cé. Resultado final, que deixa o Chopinzinho na liderança, 49 pontos, e agora oficialmente rebaixa o Mariópolis para a Série Prata do ano que vem.